Alexandre, mas o que, que deu que você tá de avental hoje? Então, o povo tá pedindo, põe um avental, não sei o que o povo quer que eu um foi avental. Foi porque o povo pediu? Não, hoje eu me deu vontade de pôr pra não ficar encardido na minha roupa. Mas por que você não punha antes? Porque o meu tava muito feio. Ah, porque o seu tava feio. O meu tava muito velho. Uhum. Por isso que eu comprei esse daqui hoje. Entendi, eu tava pensando que era porque você queria parecer mais bonita na fita. Mas eu vou. Esse daqui é feio ainda. Eu vou mandar fazer um avental com bonitão. Um nome aqui bem bonito. Alexandrina. Legal. Então, dona Alexandrina, o que nós vamos fazer agora? Vamos fazer manjar. Manjar branco? Manjar branco. Mas no manjar vai, depois vai a calda da ameixa. Deixa eu pôr pra cozinhar. Uhum. Ah, primeira calda então. Primeira calda, peraí. Aqui vai a ameixa. A ameixa não precisa lavar, viu? Não? Como é que você sabe? Não, porque ela tá aqui dentro. Ela tá aqui dentro, mas... Ela tá aqui dentro, ó. Já bom. Deve ter lavado. Não vou lavar que fica essa bem... Essa é a cabeça da Alexandrina. Essa é a cabeça minha. Que dá. A calda como é que é? É açúcar e água? Açúcar e água. E eu vou pôr pra cozinhar. Uhum. Aqui. E a medida é a olho também. A medida é a olho. É. Ok. Aqui, ó. Isso aí é ameixa seca, né? É ameixa seca, é. Não tem calda. Aqui, ó. Deu pra ver? Deu. Bom, aí vocês colocam a água. E colocar a água e põe pra cozinhar. Aqui. Ah, é bastante água. É bastante água, porque ela vai engrossar o caldo. Uhum. Ela vai ficar uma caldazinha. Entendeu? Ok, bom, aí deixa cozinhar. Deixa cozinhar. E os ingredientes desse manjar branco? O ingrediente é maisena, leite, leite de coco e leite moça. E leite moça. Não vai açúcar, então? Não, açúcar não. O açúcar já é o do leite moça. Já é o do leite moça. Ok. Leite moça não, leite condensado. Leite condensado. Bom, tanto faz. Fala leite moça, o povo sabe quem é, né? É. Já ficou o nome. Já ficou. Agora, você aprendeu a fazer isso com patroa sua aqui em São Paulo? Eu aprendi a fazer com patroa minha. Isso aí na Bahia nem... Nem tem. Nem na parecido, Bahia, nada não, parecido nada com Nada isso. Parecido. Com manjar não, eu aprendi a fazer aqui. Então essa é sobremesa de gente chique. É sobremesa de gente chique. Então hoje Mas vai ser... Mas eu sou chique. Nós somos chiques. Hoje vai ser um domingo chique. Um domingo chique. Olha, são... Ah, é medido é isso? É medido, agora aqui é medido. Quantas colheres de sopa? São seis. Seis colheres de sopa de manjar. Duas. Seis. Colher bem cheia, né? Bem que você cheia. Botou. Seis. Até porque a colher tava molhada. Uhum. Então, uma parte não conta. Pois é. Mas deixa eu pegar a outra colherzinha ali, porque essa daí não é boa mexer. Porque tem que desmanchar primeiro a... Tem que desmanchar no leite antes de ir pro fogo, não né? Antes do leite, é. E num pouquinho de leite, porque se põe muito ela não desmancha. Ah, tem que ser num pouquinho num de leite. Um pouquinho de leite. Tá certo, porque é. Senão ela não vai desmanchar. Ela não desmancha. Então, e a medida do leite? Quanto que é essa? Não, a medida é a olho, o leite. Ah, é só a maisena que é contada? Só a maisena que é contada mesmo. Eita. Mas, só que não pode pôr o leite todo de vez. Bom, esse leite aí é só pra misturar maisena, né? É. Bota um pouquinho. Um pouquinho e mexe. Aham. Porque senão, se pôr tudo de vez, ela vai ficar embolada e vai embolar mesmo. E dá pra... Tem vezes que se ela embolar, não desembola. Não desembola mais, né? Não. Aqui, ó. Agora ele não vai embolar mais, não. Ah, então só na hora de mexer, que também tem que ter cuidado, porque se... Ela embolar, não vai desembolar também. Tá. Ele vira um pandorel. Pandorel. Um pandorel. Aqui, ó. Tá vendo? Você botou metade desse metade, aí. Metade, ó. Tá aqui. Tá bom. Então, 250 ml de leite de coco. Aham. Depois eu escrevo na receita lá. Ah, tá. Para as pessoas saberem. Agora o leite moça. O leite moça vai aos dois.
É, eu vou ver. Ah. Deixa eu ver se vai os dois. Ah, você vai ver ainda. É, porque pra não ficar muito doce. E eu botava um só. Então vamos pôr só um só. Não, mas tem que ver. Não é você que vai. Mas como você vai ver? Você tem que experimentar. Eu experimento. Ah, mesmo. Bom. Você vai ver com a língua. Com a... Ela tem olho na língua. Ai, meu Deus do céu. Eu não vou nem falar o que eu tô pensando. Nem eu. Nem eu. Pronto, agora mistura. Peraí que eu vou misturar. Mistura e veja. E veja. Veja se tá bom de açúcar. Ai, ai. Deixa eu experimentar, Chico. Não vai as duas, tá muito. Tá muito sem graça? Tá muito sem graça. Tá muito com gosto de comida do Chico, então. Tá. Chico é sem doce. É que esse. Acho que antigamente o leite tinha mais açúcar. Esse daqui agora tá muito. Eu sabia que você ia falar isso. Esses leites estão muito fajuto. Estão muito fajuto. Mas, Alexandrina, o açúcar é a coisa mais barata que tem. É mais barato que o leite. Então é mais fácil eles fazerem mais doce do que menos doce. Nossa, esse é. E tem uns que ainda vem ralinha. Tem, né? Nossa. Tem um que vem ralinho. É, mas aí a dona de casa não compra mais, né? É, não, mas... Pelo amor de Deus, deixa eu pôr um pouquinho. Bom, você botou duas caixas. Duas caixas. Ó, e esse leite aí já foi mais que 1.000 litros, hein? Peraí, caiu alguma coisa no meu olho. Ah. Não vou, o pessoal vai dizer assim, olha, o Chico fez a Alexandrina chorar. Não. Só se for de alegria. Ai, ai. Ó, Alexandrina, já foi... Quase, acho que foi 800 ml de leite ali. De leite, né? É. Um pouquinho aqui, um pouquinho ali. É, né? Já vai quase um litro inteiro. Olha, eu vou fazer esse manjar hoje. Por favor, você não diga que tá sem graça, igual você falou, o doce de... Não, isso aí não vai dar pra tá sem graça. Ah, não fala que tá sem graça, não. Olha, o Valdomiro tá roubando a cocada. Tá comendo a cocada, né? Tá roubando a cocada do outro lá. Ô, Valdomiro, mas o almoço é daqui a pouco, você já tá comendo a sobremesa antes da hora? Eu como almoço também. É? Almoço também, eu como também. Mas vai estragar seu apetite. Aí eu vou pôr no fogo. Vamos. Porra. Então gente, tá bom. Eu quebrei meu quadril. Valeu. Peraí, que eu não posso comer agora. Que eu tenho que experimentar. Não posso comer agora. É, tirou o paladar. É, Valdomiro, tu é... É que ele não tá cozinhando. Tu quer que eu engorde mesmo, é? Ele gosta de você fofinha. É, mais fofo do que eu queria. Bom, isso aí não pode parar de mexer agora, não, né? Não pode, porque se embolar vai ficar estranho. Uhum. Não pode. Oh, olha como tá chique ele de cinto, ó. Olha! Roupinha de domingo. Olha, roupinha de domingo. É isso mesmo. A minha mãe fazia igual também. É. Domingo ela enfeitava a gente. Era? É. Ai, que bonitinho. A gente parecia boneco, eu me sentia um boneco. Nossa. Eu, Chico, devia ser bem bonitinho, tudo assim pequeno. É, mas dava um trabalho, viu? Ficar aguentando, passar pente no cabelo, botar aquelas roupas que pinicavam. Nossa. Como assim? Roupa que pinicava? É. É, a roupa era só pra boniteza, não era pra gente se sentir confortável, entendeu? Ui, era? Era. Mas, nossa, eu, hein? A sua mãe era chique, não era? Ela é chique. Ela é chique, então. Eu que saí errado. Vestia vocês tudo chique. É. Quando eu era pequeno. Quando eu era pequeno. Quando eu era pequeno, que até agora. Agora, não dá mais. Traumatizou, Chico? Não, lógico. Não, você acha que alguém gosta de os outros ficar vestindo, botando e apertando e puxando? Não, mas não olha... Não dá, não dá. Mas era bonita, porque vocês deviam sair tudo, aquelas crianças, tudo chiquinho. Tudo igualzinho vestido, três. Era! Vestido igual. Bom, esse ponto aí é quando começar a engrossar, é, né? É, mas não tá engrossando. Chico, grava aí que eu devolvo os potes da minha mãe. Tá? Tô gravando, só que é mais caro. Olha, Chico, quem tá mexendo na sua boca? Ixi, eu não sabia que ele vinha hoje. Eu nem... Não.
E esse caldo da bruxa aqui? É, daqui a pouco. Aí já tá começando a endurecer, viu, Chico? Começando a endurecer? Tá. Aqui, ó, ela vai mudando de... É, já tá ficando mais grossinho, né? É. Grossou já. É. Agora você tem que pedalar. Não pode. E tem que pedalar assim, ó. Ele não embolar mesmo. Atende aí que eu não posso parar aqui. Você não abaixa o fogo? Não. E pedala. Pedala, tem que pedalar. Força no braço. Oi? Ai, espera aí. Deixa eu atender. Alô? Olá, Maria. Bom dia! O fogo tá ligado ainda. Tá ligado. Nossa, e você conversando no telefone mexendo isso. E mexendo o negócio. Só você mesmo, viu? É, mas você viu, ó, ele não pode endurecer, porque se ele endurece, ele não desmancha. Tá vendo? Ele fica assim lisinho. Tem que tá lisinho. Tem que tá lisinho, ó. É porque na hora que começou a endurecer, ele tava meio grunhado. É, né? Mas depois, ó, é por isso que tem que pedalar bem pra não desgrunhar. Pedalar bem. É, pedalar. Mas ele já tá ficando bom, ó. Quando ele começa a soltar assim, ó. Ah, tá soltando lá embaixo. Tá soltando, ó. Tá vendo? Tá certo. Já deu até uma pegadinha, porque essa panela é cruel. Ah, a sinox, né? É. O negócio fazer no alumínio, né? É, essa panela é cruel. E aí, você vai botar numa forma isso? Vou. Tem que untar tudo, não? Não, não precisa. Não? Não, não precisa. A forma já tá até aqui. Cadê? Só que eu vou ter que rodar. Tá bom. Peraí. Eu vou voltar. E não precisa untar mesmo, porque ela não gruda. Não, não gruda. Alexandre, minha vida inteira eu comi esse negócio aí. E eu nunca soube como fazia. Nossa. Agora eu aprendi, é. Nossa, Chico. Isso aí era sobremesa de domingo direto na casa da minha mãe. Ah, era? Era. E você nunca fez? Não. Nossa, Chico. Porque você sabe como que é, né? É muito doce isso. Mas é muito gostoso. Agora você já viu como que faz, né? Já vi, agora eu sei. Quer dizer, mas ainda não terminou, né? Não. Isso vai pra geladeira agora? Agora não, que tá quente. Tá, mas antes de botar depois, caldo... Depois, não, vai com caldo e tudo na geladeira. Já vou tirar caldo. Pra ele esfriar. Tá, mas você tem que desenformar ele. Não, eu não desenformo. Ah, esse você não... Ah, esse minha mãe desinformava. Ela desinformava? Por isso que eu perguntei se não tem que untar. Não. Ela virava do outro lado. Ah, é? É. Mas pra virar do outro lado tem que deixar tá bem frio. Perguntar pra ele o que vai fazer agora. Aí, Rodolfo, qual que é a primeira coisa que faz? Primeiro coloca o coco. O coco na panela? Isso. A panela tem que estar quente já, não? Não. Não precisa? Tá. Você faz com medida, não? Como que é? Não, eu faço com medida, não. É mais ou menos a quantidade. Você olha quanto tem e vai colocando. É. Então, nós compramos quase 1 quilo de coco aí, ralado. É, 940 gramas. Isso, deu 940 pra ser mais preciso. Primeira coisa é o coco. Agora é o maracujá. Maracujá. Que legal, vai com a semente e tudo, né? Semente e tudo, é. Meu, corta mais um, hein? É? Corta mais um? Corta agora. Aqui, ó. Mais um? Então foi 3 maracujá grandes, né? Isso, 3 maracujá grandes. Mexe. Ele vai ficar queimado ou vai ficar branco, Rodolfo?
fica meio amarelinho. Amarelinho por causa do maracujá. É. Dá mais ou menos quanto tempo aí, o Rodolfo, pra ele ficar pronto? Demora um pouquinho. Mais de hora, né? Bastante. E o leite condensado, que hora que vai? É no fim? Vai daqui a pouco. É junto com açúcar ou não? Não. Açúcar é por último. Açúcar é por último? É. Nossa. Porra. Já vai o leite condensado então? Isso, agora? Vou colocar o leite moça agora. Então, na verdade, você deu uma cozinhada no coco só, né? Não, isso. Não, é, não fez grande coisa aí, não. O mais chatinho é o ponto dele. É o ponto? É. Até dar o ponto, ele demora. Partir ou você vai deixar a turma partir? Nossa, que da hora! Tá bonito. A Carol já tá partindo. Parece coco queimado, não parece? Menino, que da hora. Se quiser cortar ela, sim. Aham, uh-huh. Vou pegar esses que já estão aqui. Corta. Mais fácil. Nossa, Rodolfo. Nossa. Depois eu quero aprender a fazer essa cocada. Tá. Ô, Carol, peraí. Dá só. O que você achou, Carol? Eu achei muito bom. Tá bom? Uhum. Tá, Carol já tá almoçando a cocada. Ela não almoçou, é por isso, né? Menina, eu não vou comer muito porque eu quero comer carne. Mas. Aprovado? Uhum. Legal. Então agora segura a câmera pra filmar eu. Nossa, ela fica durinha, ó. Muito. Ela fica bem durinha, ó. Nossa, mãe. Ó, Rodolfo. Tá de parabéns, bom. Rodolfo. Boa mesmo. Ai. Em 40 minutos ele fez isso aqui. Sério? Se fosse é. No fogão, demorava mais. No fogão a gás? É, que no fogão de lenha. É muito bom. É muito rápido. Uhum. Que da hora. Parabéns. Parabéns. Ó. Você tá aprovado na cocada. É. Que delícia, menino. Então, dona Alexandrina, a senhora normalmente... Eu não desinformo. Não desinforma. Não, eu não desinformava. Então nós vamos fazer uma tentativa. Vamos fazer uma tentativa aqui, peraí. Então, eu li na internet que eles passam uma faquinha. Uhum. É isso? Isso que eu já ia fazer. Oh! É. Alexandrina é inteligente. Nina não. Isso é não, é? Vamos lá. Vamos ver aqui. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver. Vai soltar? Vai. Vai, né? Acho que nem precisa. Quer ver? Pera aí. Ele já tá querendo soltar fora, né? Uhum. Vai. Mãe, já. Nhoque. Desceu, né? Ainda não. Ih, desceu. Desceu. Ah, Alexandre, mas assim é muito mais lindo, olha só. É por causa dessa forma aqui, eu não desinformava por causa que a forma... Por quê? Me fala. Por causa que a forma já é assim, transparente. Mas ele é muito mais bonito. E aqui... Agora você bota a calda no meio. E aqui em casa... Bonito, hein? Não é? Você tem uma ideia? Não dava pra nem desinformar. Ah, não dava tempo. Ah, a turma já comia logo, já quente. Já comi logo, tá tudo aqui. Ah, não, me fala deixar... uma coisa, isso aí evaporou metade da água, né? Aham, é. Tá bom? Tá uma delícia, Chico. Ó. Aí você joga as ameixas aí no meio, em volta, pronto.
Aqui é a sobremesa que o Chico comia quando era pequeno, era assim, Chico? É. Olha, Valdomiro. Eu comi isso aí quando eu era criança. Sempre tinha essa sobremesa. Faz muitos anos, né, Chico? Nossa. Faz muitos, né? Você lembra ainda, Chico? Lembro. O pessoal fazia, lá na Dona Senhora também fazia isso aqui, mas eu roubava. Você roubava as ameixas antes? Ai, eu ia, cada voltinha que eu dava, eu comia uma ameixa. Não era coisa de criança. Depois ela me dava, mas era coisa de criança. Arteiro que gostava de apanhar. Você vê? Oi. Que a gente fazia muita arte. Lá tinha muita banana. Não tinha precisão daquilo. E eles não colocavam... Não tinha aquela aguatóxico. Como é que chama aquele negócio? Agrotóxico. E aí? Pra amadurecer a banana, ela enrolava a banana na folha da banana. Aquilo mesmo. Era caboreto. Caboreto, desculpa. Uhum. Então, mas ela nem gostava. Ela enrolava na folha da banana mesmo. Ela colocava as bananas pra amadurecer ali. Tinha um caixãozão assim. De madeira. De madeira. Que a gente roubava, mesmo com tanto que dava, uhum. A gente ainda tinha mania de roubar, ia lá roubar. Era um prazer de fazer escondido, Alexandrina. Comia a banana e jogava a casca ali atrás do caixa. Do caixão de madeira. E ninguém via, né, a casca ninguém ali? Ninguém via. Mas tinha vezes que ela via. E aí? Mas madeira comia. Aí a orelha da Alexandrina ficava mais comprida, né? Eu não sei como era pequena. É. Devia ser assim, de abano. De elefante. Alexandrina, vamos experimentar isso aí? Vamos. E vamos dar um abraço pra turma? Nossa, isso aqui vai estar muito bonito. Eu vou pegar o tripé, então. Aí pessoal, hoje teve manjar branco, que é uma sobremesa muito antiga que eu comia quando criança. Na hora que a Alexandrina falou que ia fazer, eu falei, vamos fazer. Eu tava com saudade de comer isso aqui, fazia muito tempo. Eu não experimentei ainda, vamos experimentar, Alexandrina. Nossa. Quero ver se tá igual da minha mãe. Não tá igual? Tá melhor, sabe por quê? Porque minha mãe não tinha leite condensado. Ah, era? Não. Não, o meu tem. Muito sem graça, né? O leite condensado, infelizmente, ele deixa a comida irresistível. Aí fica a gente fica com gosto de quero mais, né? Uhum. Terrível. Olha, gente, tô mandando pra vocês. Bom apetite, gente. Bom apetite. Que Deus abençoe a vocês. Já que a gente manda uns abraços. Ó, tá bom, viu, Alexandrina? Muito bom. Tá bom. Agora, vamos dar uns abraços? Você tem abraço pra dar, não? Eu tenho. Por favor, o mundo espera você. Eu tenho. Vou mandar pra Ana. Pra Ana de novo, o pessoal vai me matar, porque eles falam assim, como que a Ana recebe abraço toda vez? Todo mundo vai querer agora, gente. Não faz isso. Porque ela não faz mandou isso, mandar. Não faz isso. Não vamos mandar abraço pra Ana, então. Ana, o Chico não quer não, mandar. Não. Ó. Mas eu vou... É só ela que tá mandando. Eu vou mandar, Ana, um abraço. Adorei ver a sua foto. Linda, Ana. Vai no meu coração, porque, nossa, parece que eu tô vendo você pessoalmente. Adorei. Agora você tá perdida, que todo mundo vai pedir mais abraço. Você vai ver. Eu mando. Pra quem, Carol? Pra moça? É Cléo do Nascimento. Pra Cléo do Nascimento, um abraço. Ela é de São Paulo. Que ela é de São Paulo. Pra dona... Como é que é o nome? Adelaide. Um abraço. E pra... Peraí. Tem a pra Clemilda Nascimento, do bairro do Limão, São Paulo. Clemilda Nascimento, do bairro... Do Limão. Do Limão, em São Paulo. Que o... O Joe. O Joe. Falou que ela assiste meus vídeos. Um abraço. E você vai mandar um abraço pra Valéria do Japão? É, um abraço pra Valéria do Japão. Que deu um ótimo conselho pra você. Que deu um ótimo conselho pra mim hoje de manhã pra eu fazer caminhada, mas eu... Não, não foi só isso não. Teve, ela falou assim, dar banha. É, pra eu cozinhar com banha de porco, porque é muito saudável. E aí você lembrou de uma coisa, que lá no passado alguém já tinha falado pra alguém você. Alguém já tinha falado pra Quem mim. É?
A dona Sinhá falava pra mim e ela cozinhava. Até colocava eu pra cortar os toicinhos pra fritar. Mas ela era revoltada, mas... aí ela pegava o óleo e cozinhava com o óleo, porque escondido era mais rápido. Dela! Olha, Xandri. O que mais você faz escondido, hein? Não, mais nada. É. Eu pulava muito. Bom, agora os meus abraços, gente. Pra Francisca Azevedo de Coelho Neto, no Maranhão. Um abraço. Pra Elisângela de Surubim, Pernambuco. Um abraço. Pra Leslie Souza de Piracanjuba, Goiás. Um abraço. Pra Valquíria de Recife, Pernambuco. Um abraço. Pra Roseni de São Bernardo, São Paulo. Um abraço. Pro Ananias e Gisele de Toulon, na França. Um abraço. A Rose de Votorantim. Um abraço. Maria José de Cuiabá, Mato Grosso. Um abraço. A Valéria Paula de Nova Iguaçu. Um abraço. A Regina de Osasco. Olha aí, Regina, chegou o seu abraço. Um abraço. Romilda de Atibaia. Um abraço. Andréia de Neves. Um abraço. Minas Gerais. Zenilde de São Paulo. Um abraço. Vânia Gomes de Teutônio Vilhena, Alagoas. Um abraço. Agora, um abraço especial pro Vitor Carvalho, que ele fez um comentário no vídeo do Cosme Damião que eu achei muito legal. Ele falou assim: eu sou protestante, mas eu quero que a Alexandrina cante outros cânticos. Ele pediu pra você cantar mais, outras músicas. A gente vai, se você souber e quiser, nos outros vídeos. Nos outros vídeos a gente canta. Mas eu tenho que valorizar a atitude dele, porque isso é um ato de tolerância, sabe? Em relação ao diferente, que se tivesse mais gente igual você, Vitor, o mundo seria muito melhor. Ó, parabéns. Eu fico emocionado no comentário e fico agora, porque quando eu vejo atitude como a sua, eu falo assim, a gente tem chance, a gente tem salvação, sabe? É só a gente aceitar o diferente. Falou, gente? Já. Um abraço pra Duda, que me ligou ontem de noite, que vai vir na minha casa. Eu tô esperando, Duda. Não esquece, você prometeu, você vem. E pra Sônia, onde que é a Sônia? A Sônia é de Salvador, Bahia. Um abraço pra Sônia, lá em Salvador, da Bahia. Adoro Salvador, só que eu tô muito longe. Mas um final de semana maravilhoso pra vocês, tudo. Que Deus abençoe e continue abençoando a vocês, a seus filhos, a toda a sua família. Gente, e a nós também. Valdomiro não vai falar nada? É, ele tá lá fazendo churrasco, Valdomiro. Ô, Valdomiro! Deixa ele lá, só tá comendo. Tá comendo gente. Carne. Ele tá comendo virado, carne. Só come. Ó, o tamanho da barriga dele. Gente, um abraço pra vocês, obrigado pelo carinho. Obrigado. Quem quiser continuar contribuindo com a Casa Alexandrina, vai aparecer os dados no fim do vídeo. Falou? Obrigado, gente. E um bom final de semana, gente. Mas eu tô mandando um abraço. Tchau, gente. Um bom final de semana. Uma tarde maravilhosa pra vocês tudo. Que Deus abençoe. E eu vou continuar comendo meu pudim. E eu vou continuar comendo meu manjá aqui, ó. O Chico até que sim, ele tá comendo, gente, ó. Comendo pudim. Tá comendo manjá. Nem é pudim, é manjá. Muito bom. Olha.